Allez.
aqui é o hospital ali, tá vendo? Tienes que estar aquí una foto de vela también de ella. Como se va a llenar la sala, porque siempre hay
Vem cá, meu tio. Vamos ali esperar. Vem, tio. Vem. Vamos. Vai lá no papai, então. Ela é boa, tá? Meu pai. Papai? Eu não é. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love.